Tá errado. Nem ele sabe o que tá fazendo. Sei não. Vamos, levanta ele pra dar uma queda nele. Ó. Deixa ele levantar pra ver se ele derruba. Tá, agora tá derrubando. Ah. Bota a força, então. Bota a força nesse braço, vai. Força. Bota a força aqui, vai. Vai. Nesse braço, mano. Mano, esse aí não dá, tá vendo? Vamos, mano, levanta que vai acabar minha bateria. Deixa então. Vai, né? Deixa ele levantar primeiro, covardia. Derrube, João. Ih, tá difícil ainda, Daniel. Vai, o Daniel pegando uma pro João. Eu tô deixando ele se cansar, mano. Então derrube logo. Vai, Daniel. Cansado, João? Deixa de novo, viu?